A jornalista Lorena Gomes, ex-repórter da TV Record em Goiás, mora com o marido e as filhas em Orlando, na Flórida. Ela explica que, apesar de não haver ordem de evacuação para os moradores da cidade, muitas medidas de segurança já foram tomadas para enfrentar a passagem do furacão Milton. A gente recebe recomendação do condomínio. Por exemplo, se tiver algum objeto na varanda que tira, porque o vento pode ser muito forte e pode jogar contra uma janela de vidro, por exemplo. Os vidros aqui no meu condomínio, eles têm uma construção que eles exigem que seja como se fosse a força do furacão. O que a gente precisa aqui e que a gente fez? Abastecemos os nossos carros, colocamos muita comida em casa, na geladeira, tenho filhas pequenas, então tudo isso eu já pensei nelas também. Água, a gente comprou água também, porque aqui em Orlando, o furacão ele deve chegar com menos força. Lanternas, pilhas também, carregadores extras, tudo isso para a gente poder passar com segurança. O Centro Nacional de Furacões nos Estados Unidos prevê que Milton atinja a costa da Flórida como um furacão extremamente perigoso na noite desta quarta-feira. Milton foi classificado como um furacão de categoria 5, a mais poderosa. Foi declarado estado de emergência em toda a costa oeste da Flórida. E os moradores de diversos condados foram orientados a deixar as casas por segurança. Abrigos de grande porte foram preparados para as pessoas desalojadas. Os aeroportos que ficam na rota prevista do Milton anunciaram fechamentos e foram vistos congestionamentos nas estradas. A goiana Alessandra Souza mora há 24 anos nos Estados Unidos e há 12 em Orlando. A cidade onde vive fica a uma hora de distância de Tampa, no litoral da Flórida, e que deve ser uma das áreas mais atingidas pelo furacão. Os vídeos enviados por Alessandra mostram a chuva e ventania na tarde desta quarta-feira. Já são quase 6h10, estamos esperando o Milton chegar, isso aqui já são... A apresentadora Débora Lira está a passeio com a família em Orlando. Ela fala dos cuidados para aguardar a passagem do furacão. O aeroporto está fechado, as estradas estão cheias. Então a gente recebeu indicações necessárias, né, filho? Para que a gente pudesse manter o ambiente aqui em casa seguro para nós. Então a gente está tomando algumas medidas, né? Como vocês podem ver, protegemos as portas e janelas. Tudo relacionado com vidro. A gente vai se manter dentro do banheiro, né, que é o local mais seguro da casa, na hora que o furacão estiver passando. Entre os cuidados estão o estoque de água e de mantimentos. Além da geladeira, a gente deixou também a banheira cheia de água, porque pode ser que a água acabe.